E aí pessoal, tudo tranquilo? Como é que tá aí a imagem som para vocês? A transmissão está legal? Estamos aqui começando, aguardando a galera chegar. Ainda estamos praticamente numa, numa sessão particular, eu e mais duas pessoas. Tímidas pelo visto. Ah, não. Leozitio. Leo Fala, Leozitio. Deixa eu tossir aqui rapidinho. Tá muito seco o ar hoje. O bom aqui de vocês acompanharem a transmissão ao vivo, é que vocês ficam sabendo também do, da, do clima, né? É, eu sou o garoto do tempo. <laughs> Ah, beleza, beleza. Enquanto a galera tá chegando, a gente vai papeando Leozitio, eu, eu, Leozítio. E eu vou deixando aqui registrado ah, alguns recados. Registrados alguns recados. Eu vou tentar ser breve, mas é. Né, você que está aí assistindo pelo YouTube compreende, porque, porque o nosso trabalho é ao vivo mesmo. Então a gente tem que dar essa segurada um pouquinho no tempo. É, mas não pula não pula não porque o que eu vou falar agora é bem importante viu gente ó eu vou, vou até mudar aqui para o overlay deixa eu só adaptar aqui ó a gente hoje tá no dia 13 de abril eu estou lançando para quem ainda não sabe né eu tô lançando um curso é, em vídeo vídeos gravados né é, que vai começar a ser entregue para o pessoal que Comprar o acesso a partir do dia 29 de abril, ou seja, daqui a 16 dias, né? É, antes disso, você tem como comprar o seu acesso ao curso, seja completo, seja... É, um dos módulos, o primeiro módulo, que é o que está à venda no momento, né? é com um belo desconto, um desconto bem camarada. É, enfim, as informações sobre o curso, para quem está no YouTube, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tem estado na, na descrição dos vídeos, mas aqui para a galera do, do, da Twitch eu vou colocar no um chat. Beleza, enfim, de que se trata esse curso? Esse curso é um curso é, 100% voltado ao, a, a, ao desenvolvimento né, da habilidade de criar scripts em Shell. Então, eu chamei de Shell Script descomplicado não porque Shell Script seja algo complicado, mas é compreensível. Que algumas pessoas, sejam elas íntimas do Shell ou não, né, tenham as, os seus bloqueios, as suas dificuldades para avançar no desenvolvimento dessa habilidade. E eu pretendo nesse curso tratar justamente disso. O curso será muito mais objetivo do que vocês estão acostumados no material que eu publico aqui já há quatro anos, né? Então não falta curso de Shell aqui no, no YouTube. Para vocês assistirem gratuitamente, mas aqui a abordagem é muito mais objetiva, muito mais com esse intuito de descomplicar, né? de desbloquear a. A habilidade de vocês, como se fala nos games, né? Vamos desbloquear essas habilidades para que você consiga deslanchar sozinho a partir daí. Serão 24 aulas, o que não significa, significa necessariamente que serão 24 vídeos. É, a intenção é que eu fechando um tópico, eu fecho um vídeo, mesmo que ele não seja o fim da aula. A aula sim pode ter vários tópicos e alguns deles um pouco mais longos tá enfim então são 24 aulas é, em vídeos que podem ser um ou mais vídeos por aula é, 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 é ao mesmo tempo que eu lanço um, um vídeo e a intenção é lançar um vídeo por semana para quem tiver o acesso né é, também será fornecida uma apostila com o conteúdo correspondente, um pouco mais aprofundado, com os links direitinho para o material complementar, que é o que já está publicado por aí. Né? Enfim, para que você possa completar o seu aprendizado, os seus estudos numa ótima, sem nenhuma dificuldade, deixando para enfrentar os problemas um pouco mais difíceis para o momento que for mais conveniente para você. É, além dessa apostila, todas as aulas serão acompanhadas de vários exercícios, alguns para fixar conceitos, outros desafiando você. A construir, a criar scripts para solucionar problemas. Isso tudo também faz parte do material e, assim como o vídeo, o, as apostilas, os exercícios também estarão publicados no site próprio nosso do Shell script descomplicado. Nós teremos um site. Eu já comecei, eu já compartilhei com o pessoal como é que está ficando. Está ficando bonito o site, um site inclusive que é pensado para ser é, é, de agradável leitura tanto no navegador quanto em terminais, porque existem navegadores de terminais e logo no começo daqui do nosso trabalho eu já falei sobre isso aqui na trilha né eu gosto muito de navegar textos pelo, pelo, pelos navegadores de, de terminal né eles são bastante práticos e eu posso trabalhar por exemplo, né? eu estou estudando Shell Script, eu estou aqui escrevendo o meu código, fazendo meus testes, mas ao mesmo tempo eu tenho uma janelinha ali do lado, com o navegador de terminais aberto, eu não, não quebro o clima né, de estar in, imerso no ambiente do Shell. É né? bem interessante trabalhar dessa forma. É, outra coisa sobre esse curso é, é que, mantendo a tradição do meu trabalho, é, ele terá sim uma parte que será será aberta a todas e todos que queiram aprender também. Só não vai ter acesso ao vídeo, às apostilas em PDF e aos exercícios, né? você vai ter acesso a um repositório onde estão as fontes desse, dessas apostilas e você vai poder ler tranquilamente, à vontade, enfim. Ah, e até parte do site também estará aberta, né? só algumas seções do site é que serão fechadas e serão exclusivas para quem, quem tiver acesso ao curso. É, outra coisa que eu estou oferecendo nesse curso é um grupo no Telegram, exclusivo para tirar dúvidas e um detalhe o curso ele vai levar 24 semanas para ser entregue todas as aulas serem entregues né Essa é a nossa projeção é, previsão. Ao longo de 24 semanas eu vou soltando o material para o pessoal que já tem acesso, por isso que, inclusive, um valor diferenciado, né? mais barato, para quem comprar antecipadamente. Mas isso não significa que terminando as 24 semanas o curso vai desaparecer. Não, o curso vai ficar à disposição de todas e todos é, que tiverem esse acesso é, e outras pessoas que no futuro queiram acesso ao curso vão poder. Continuar comprando também e baixando os vídeos e baixando os PDFs e tudo mais, tá certo? Então é um materialzinho bem completo, bem é, é, objetivo no aspecto de criação de scripts em Shell, ok? Mais informações, eu repito, está no link dessa página que eu estou mostrando, que eu estou compartilhando com vocês. É. Boa tarde, Murita. Boa tarde, GG Hilton. Então, dado esse recado, eu vou partir aqui já para o assunto de hoje da trilha. Vamos ver como é que estamos aqui de público. Ah, já tem bastante gente, né? Obrigado pela inscrição, Murita. É, pessoal, aliás, é importante, né? nós temos uma meta de inscrição, deixa eu ver se eu consigo apontar, consigo aqui, ó, nós temos uma meta, eu fiquei um pouco fora, eu fiz até um vídeo na quinta-feira, né, comentando isso que eu estou um pouco afastado, porque eu estou justamente produzindo o material do curso, então não, não dá sempre para abrir câmera e fazer uma transmissão ao vivo né, como eu gostaria de fazer. E com isso, é claro, né, a frequência, as inscrições acabam caindo, então vamos dar uma observada nisso aí. Você que está no YouTube, não esquece de deixar o like no vídeo, foi deixar o seu comentário né, também, isso ajuda demais a continuidade do trabalho. Ô, oh, Zarpa! zarpa. Para Ginex. Boa tarde. Oba, Isso aí, pessoal. Então bora lá. É, dando continuidade ao que a gente já vem falando há quatro semanas, eu acredito, né? Nós estamos falando, nós começamos falando de customização de comandos, e a customização de comandos nos levou a editar alguns arquivos de configuração, os scripts de início do Shell, e aí ficou. Foi o gancho perfeito para a gente começar a, fal a falar sobre criação de arquivos, edição de arquivos, editores de texto, que foi o assunto da semana passada. E hoje eu quero dar continuidade a isso falando sobre os. O, o, pelo menos, né, dando uma, uma noção de formas de você fazer anotações utilizando apenas recursos do Shell é, é claro que existem ferramentas muito legais por aí, para manter notas online, né mas eu sempre dei preferência a fazer minhas anotações no Shell por vários motivos, primeiro que, tá legal tá em um servidor aí, qualquer confiável, por mais confiável que seja, é o computador de outra Pessoa, né? Então é, a gente não tem muito controle. O que, que eu prefiro fazer? É, um, a, uma, uma alternativa um pouco menos. É, na minha opinião, um pouco menos duvidosa seria você usar um repositório Git, uma GitForge, para ser mais exato. Eu uso Codeberg, mas vocês têm aí o GitHub, o GitLab, o que vocês preferirem, para armazenar essas notas. E o detalhe que eu, que eu observo quando eu faço isso, que é a minha segunda opção é, preferida, né? é, o detalhe sobre isso é que você tenha o cuidado de manter essas notas, eh, esses repositórios, privativos, né? Porque aí você vai ter mais tranquilidade para escrever o que você quiser sem ter ali ninguém bizonhando as suas escritas, né? Eh, principalmente se houver algo mais privado. Opa, boa tarde, Nameless! Quanto tempo, rapaz! Olha, não esqueci de vocês não, tá? não não continuei o, o loss por dois motivos primeiro que eu tô trabalhando tô pegado na, na produção do curso shell script descomplicado e segundo que eu estou dando de fato um tempo para a galera vir com ideia sobre a continuidade que qual dos caminhos a gente vai seguir né mas enfim é, voltando então à ideia das anotações, eu, é, é interessante, existe sim, mas é mais interessante ainda quando a gente consegue fazer isso através de ferramentas que estão disponíveis já aqui no nosso sistema operacional GNU Linux. O Neymar está dizendo que achou legal manter um client Git próprio. É, essa é a minha primeira. <laughs> Essa é a, a minha primeira. Eu falei que era a segunda, né? Mantendo um Git no um Codeberg, GitLab, GitHub. É... E, e a minha segunda é essa. Mas é isso é importante que você falou, viu, o, o Nameless? Um aprendizado legal em Git, bear e Repo, repos. E tem um CGit no meu server local. Isso é muito legal. Se você tiver um server local melhor ainda, né? Um server. Próprio do seu controle, mas você, por exemplo, tem uma hospedagem de sites, como eu tenho aqui, esse site, por exemplo, da Trilha, né? Eu tenho um repositório Gitberg que eu criei no diretório do meu site, é, eu faço commit para esse repositório, tem um scriptzinho. É, tem um scriptzinho no repositório que detecta quando houve uma alteração no conteúdo e é, eu faço uma extração das modificações para outro diretório também nesse servidor. E assim eu tenho um site estático a partir de uma mecânica que é mais dinâmica. Né? Eu faço tudo no Shell, aqui no meu terminal, e mando, pra, pro, e mando por Git para esse local, para esse repositório, e faço atualização. Agora, se você tiver condições, se tiver uma, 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 uma um servidor virtual privado, né, uma VPS, também é interessante você instalar uma um software de Git Forge, né, como por exemplo Forjeio. Forgeo é o que eu recomendo por ser software livre, né? Então, o Forgeo é, é um fork do antigo Git. A gente vai falar sobre Git aqui também, não muito aprofundado, a gente vai falar do, do, do café com leite, né? Da, do basicão do Git, né? Aquilo que todo mundo deveria saber, mas nunca teve coragem de perguntar. Então, <laughs> é, é, o Forgeo é uma como eu ia dizendo no Forgeio é um fork do Giti, né? Que o Giti andou pisando na bola em relação justamente aos aspectos do software livre e o pessoal fez um fork para manter um uma para manter o projeto original numa outra linha, né? Seguir a partir do projeto original para uma outra linha mantendo a, os, o compromisso com a liberdade de computação. Enfim. É, é, essas seriam boas opções. A minha primeira opção é essa: ou você tem uma paga uma VPS, ou tem um servidor próprio, instala ali a sua GitForge, deixa o carro passar. e Ou então no servidor web que você já tenha para publicar suas, seus sites, enfim, seus trabalhos, você vai. E, e usa o git. Isso vai funcionar, é claro, para que você, o git não, desculpe, o, o git bear. É, isso, é claro, só vai ser possível se você tiver acesso via SSH, por exemplo, ao Shell do seu servidor web. Beleza. É, Deixa eu ver o que o Lemos está falando, bem legal, vou ver. Enfim, Codeberg, Forgeio, Forgeio. É, exatamente. Está aí mesmo o projeto do Forgeio, o link já está aí para vocês. O Abode está perguntando se eu uso o VI ou VIN. Eu uso VIN, tá? É que no GNU, isso a gente viu na semana passada. No GNU, normalmente você não vai ter o VI de fato. Você vai ter o Tiny VIN, um VIN ou seja, lá como a sua distribuição chamou essa essa compilação reduzida do vim para manter o máximo de compatibilidade, um certo grau de compatibilidade com o vi, sem ser o vi. Então ainda é mais fácil de usar do que o vi. Eu até por engano aqui tirei toda toda essa parte de, compa, de incompatibilidade, deixei o viai o VIM 100% compatível na semana passada, me, me distraí e eu estava apanhando aqui porque eu não me lembrava mais que é, como era usar o viai tá? Agora, se você tem, se, dependendo da do que você usa. Se você usa um outro sistema operacional, por exemplo, um FreeBSD, o VI está lá de algum modo, né? Eu acho, inclusive, que o nome do programa do VI, é o binário é NVI, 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 tá? Eu acho até que é esse o nome, tá certo? Bom, então vamos lá. Como é que a gente pode fazer anotações pelo terminal? A questão da, da, da anotação em si talvez nem seja tão problemática. É, talvez a gente precise entender ou descobrir, cada um do seu jeito, uma forma legal de organizar essas notas. Porque a ideia de você fazer a anotação, ainda mais quando você está com o requisito de praticidade, de, de agilidade, né? é, é que você tenha também forma de fazer essa leitura. É, de uma, é, assim, também ágil, igualmente ágil. Então, a organização é importante, encontrar a nota que você fez é importante e daí a forma de organizar, o planejamento disso pode fazer muita diferença, né? É, também a gente vai tentar ver o que o pessoal pergunta muito mas como é que eu vou escrever essas anotações né porque tem várias formas de fazer isso eu posso fazer por editor de texto mas eu posso fazer até sem editor de texto eu vou mostrar para vocês aqui por exemplo hoje que você pode criar um apelido para criar novas notas só determina predeterminar como que vai ser isso. Se as notas serão notas rápidas, por exemplo, de uma linha só, que você vai escrever num arquivo único né, e depois fazer consultas, filtrando o conteúdo desse arquivo. Se você vai criar um diretório e vai precisar registrar com data e hora é, no nome do arquivo, isso é uma coisa muito comum, é, é, para você depois fazer consulta, seja por data, seja por hora, seja por... Título, né, o nome do arquivo, como é que a gente faz para é, um, o nome do arquivo o nome do arquivo será automaticamente criado a partir de um título. Eu vou mostrar como eu faço essas coisas, tá? porque não é a única forma de fazer. Eu vou dar a, a, a aqui o, o testemunho da minha experiência sobre isso, que de forma alguma pretende ser a melhor forma de fazer anotações, de registrar anotações, consultar as anotações, tá? Então, esse é o assunto de hoje. E vamos começar nas formas, como nas possibilidades que nós temos, algumas das possibilidades que nós temos de fa para fazer anotações do terminal. Eu vou pedir sugestões para vocês, né? Qual, qual seria? Não, eu, eu, o desafio é... Vem cá... Eu quero um jeito de fazer anotações sem sair do meu terminal, sem que cortar o ritmo do meu trabalho, sem, enfim, usando, já que eu estou no shell, eu quero usar o shell para fazer uma anotação. eu vou limitar esse desafio a fazer anotações de uma única linha aqui pelo terminal. Como que vocês fariam hoje? Vocês aí que tem um pouco mais de experiência do Shell, falando para a galera que está chegando agora, está aprendendo, contando um pouco aí o que, que vocês fariam. Eu vou contar o que eu faria, mas já já. Vou aguardar um pouquinho enquanto vocês estão respondendo. Aguardando a resposta do pessoal. Eu não sei se eu uso o, te, o, o Shell do... Do, da máquina virtual ou do meu, porque aí, bom, eu acho que eu vou, no, vou fazer os exemplos aqui na, na máquina virtual. Beleza. A anotação em si, o Nemo está dizendo que não entendeu é o que eu estava pedindo, como assim a anotação de uma linha? Uma linha é comprar leite. Pronto, isso é uma anotação de uma linha. Não, não precisa ser necessariamente uma anotação técnica, você pode ter um arquivo de tudo ou de de tarefas, né, isso tudo é anotação, falha minha, né, não, não definir o que, que é uma anotação, né, anotação, sábado é uma beleza à tarde, todo mundo exibindo a sua masculinidade através do ronco de uma motocicleta ou de um escapamento de carro aberto, Ai, que maravilha, Ai, enfim, bora lá, é... Então é disso que eu estou falando. Eu posso criar, por exemplo, eu posso criar um arquivo aqui para anot fazer anotações de, de eh, do tipo tudo mesmo, né? tarefas. Vamos criar um arquivo tarefas. Então a gente já vai usar o que viu nas últimas semanas. Como que eu crio um arquivo aqui agora para a gente começar a fazer anotações das minhas tarefas diárias, do que eu tenho que lembrar de fazer no dia? Vamos ver se vocês lembram. Como que eu posso criar um arquivo zerado aqui agora? Ou já criar até um arquivo com a primeira nota, né? Que tal? Pode, pode até ser assim. Como é que eu faria isso? Usando o que a gente viu nas outras semanas. Ninguém lembra? Ninguém está afim de se arriscar, né? O pessoal não gosta de, de, de se arriscar, não, viu? Opa, gostei, Zarpa. Gostei, Murita. Isso aí. Se eu quiser criar um arquivo vazio, eu faço como o Murita mostrou, né? Eu Pego aqui, por exemplo, se o arquivo, se eu tenho certeza que o arquivo não existe, eu faço um redirecionamento de escrita de nada, que aqui não tem comando nenhum sendo executado, para o nome do arquivo. Né? Deixa eu mostrar aqui o meu, o meu diretório, como é que está, ó. Eu só tenho um diretório TMP nesse diretório da máquina virtual. Então é tranquilo, eu fazer aqui, por exemplo, né, tarefas.txt. Não é? Super tranquilo. Mas seria interessante eu me habituar a utilizar o redirecionamento de append, porque ele vai ter duas finalidades aqui para mim. Primeiro vai garantir que se eu for muito distraído, tem um monte de arquivo nesse diretório, né? é, eu não vou acabar truncando, ou seja, zerando o conteúdo de um arquivo que já existe. Então eu vou ficar aí desesperado depois, porque é um processo irreversível. É, com append não, se o arquivo não existir, ele vai ser criado igualzinho e se ele existir, tiver algum conteúdo, eu vou escrever nada na última linha desse arquivo. Então, está tudo certo. Então, essa seria uma forma bem interessante. Eu vou fazer... Né? E vamos fazer um ls agora. tá lá, o tarefas foi criado. É, é um arquivo vazio. Vamos ver se é um arquivo vazio mesmo. Ó, fazer um ls-l mesmo. Ó, tá vendo que o tamanho dele é zero. Ele está zeradaço, né? não tem nada nele. Maravilha, mas essa é uma forma. Eu vou remover o tarefas. Tá? Vou usar rm para remover o arquivo tarefas fazendo o ls-l de novo, ver que ele não está lá, nada nesta manga, nada nesta manga, né, e a gente vai repetir o redirecionamento de, de append, né, só que passando de fato um fluxo de dados para ser escrito nesse arquivo. Como que eu vou gerar esse fluxo de dados? Ora, pode ser o um bom e velho Eco, né? Eco, já coloco aqui entre aspas simples para ficar à vontade em relação a espaços, acentuação, né? símbolos que eventualmente sejam especiais para o Shell. Então, já vou escrever a minha mensagem né? é, aqui. Eu posso fazer algo do tipo: comprar leite, né? por exemplo. Seria uma anotação. Para um arquivo de tarefas, eu não precisei fazer a instalação de nenhum utilitário. Né? Eu vou fazer primeiro, né? Fazer um cat para vocês verem como ficou. Eu já vou falar sobre essa coisa do utilitário. Você vê, é, é, tá aqui, tem o, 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 a anotação. Vou fazer uma outra. Ó. Posso aqui, ó chegar e falar aqui, ligar para o patrão, por exemplo. É, fazendo um CAT, eu vejo que tem duas anotações agora. Então, é, isso aí seria o um modelo mais simples de anotação. E você vê que eu não precisei de nenhum programa especial né, para pesquisar programas que, que a galera está usando, o que, que é melhor, o que, que é pior, porque eu já solucionei o meu problema. Isso é um conceito muito importante que a gente tem que começar a desenvolver aqui também, que é a ideia de solucionar problemas, entender o que, que é a solução de um problema. É, o, o Murita está falando para o Paulinho que deve ter falado sobre Tante, é exatamente isso. Agora que eu estou vendo, Paulinho, tá, desculpa eu não ter visto antes, eu estava comentando aqui. É... E o Murita está complementando com, é, muito apropriadamente que nós aprendemos que o Touch cria arquivos se ele não existir, porque o utilitário Touch altera o timestamp do arquivo. O, o, o Blau pode explicar melhor. Eu já expliquei, de fato, é isso mesmo. O, o, a finalidade do programa Touch, que não é um comando interno do Shell, portanto não é Shell, é um utilitário, né? É, ele está disponível na plataforma Shell, mas não é o Shell. Né? É, o Touch é um programa. Que serve para alterar o timestamp de arquivos. Né? Deixa eu fazer o LS de novo. O timestamp que eu falo é isso daqui, ó. A data e hora do último acesso a esse arquivo. Ok? É, e não, não, não tem a data e hora de, de modificação, eu acho. Uma das datas, não sei se é modificação, não sei se é acesso, enfim, é, é que a gente não tem como, como obter essa informação no kernel Linux, né, a partir do kernel Linux, mas está, ah, é, desculpa, é aqui, aqui está o timestamp, né, essa data e hora de último acesso do arquivo, né. É, se eu fizer um time, um, um, um como é que eu falou, um o touch do arquivo tarefas agora, observa que tá 13 de abril às 14h28, touch tarefas, né, nós vamos ter que a, o timestamp agora mudou para 14 e 31, ou seja, três minutos depois da criação, nós alteramos com o touch. É para isso que o touch serve. E... Enfim, uh, como efeito colateral do touch, se o arquivo não existir, ele é criado, mas veja bem, ele não é feito para criar arquivos. É um efeito colateral, inclusive opcional, você pode desabilitar a criação de arquivos. Você faz um touch e o touch não uh, não cria um novo arquivo. Isso pode ser indesejável se a tarefa do, cut, do touch é apenas alterar timestamp de arquivo. Então, é funciona, mas não é a ferramenta uma ferramenta criada para essa finalidade. Quando que o touch é muito interessante, você sabe dizer Murita, você que estava ajudando aí o Paulinho, você sabe dizer quando que o touch vai ser interessante para a gente usar é, em relação né, é, e mais interessante em relação a, aos redirecionamentos de escrita, você sabe quando? Alguém sabe aí para a gente complementar essa revisãozinha? Alguém sabe quando vai ser muito interessante usar o Touch? Não, não é para verificação de log uso touch para criar arquivos a gente está explicando justamente isso aqui porque que o que, que o touch realmente faz foi o que a gente acabou de dizer antes de você chegar o Adam Lopes bem-vindo por sinal Adam Lobby. mas eu quero saber quando que vai ser interessante de fato usar o touch embora não seja uma ferramenta para criar arquivos Saudações 24 horas online. Não, não. É, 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 não é também. Essa é a finalidade primária dele, Adam. Tá? É para isso que o touch serve. A criação de arquivos é efeito colateral e é opcional. Okay? Por isso que é importante saber outras formas. Ok? mas enfim, já que o Murita não conseguiu responder a minha pergunta, né, né, vamos ver, vamos refrescar a memória da galera, né, o touch, ele vai ser muito interessante de ser usado quando eu quiser criar vários arquivos ao mesmo tempo com um comando só, coisa que eu não posso fazer com redirecionamento, o redirecionamento que a gente usou aqui, né, por exemplo, né, cadê aqui ó esse redirecionamento né, que eu usei para criar o arquivo vazio tarefas o redirecionamento de append ou até o redirecionamento de escrita só aceita aqui como destino do fluxo de dados um nome de arquivo tá? apenas um nome de arquivos é, eu vou colocar aqui por exemplo banana laranja, seriam os nomes dos arquivos que eu quero criar, né? Dois ao mesmo tempo. Se eu executar isso, você vai ver que ele vai executar o redirecionamento de nada para banana, criando o arquivo banana, e vai entender que laranja é um outro comando, porque a, o redirecionamento, a sintaxe do redirecionamento pode ser escrita antes ou depois do comando, tá? É essa aqui é uma forma também de escrever redirecionamento. Ele pode vir antes de um comando, tá? É que nem a, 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 a atribui a exportação de variáveis para o comando, né? Para o processo iniciado na, por aquele comando, é, ela vem antes de um comando. Então, por isso que a gente não pode fazer algo como var igual ou oh, Estou ah, fazendo ele em cima. Vá igual a a b b será visto como um comando e como não existe um comando b o shell vai reclamar o quê? Comando não encontrado. Tá? Tudo isso a gente já falou é apenas uma pequena revisão para a gente acertar, né? Sincronizar o entendimento. Tá? Vamos ver como é que ficou depois desse Redirecionamento banana laranja. Olha aqui, ó, o arquivo banana foi criado, mas laranja não, porque laranja nessa sintaxe está na posição de um comando, tá certo? É, então eu não posso criar vários arquivos ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo que eu posso fazer um loop aqui para criar tantos arquivos quanto eu quiser, né? Mas é, mas é, ao mesmo tempo eu não posso fazer com um redirecionamento, dá redirecionamento ambíguo no, no, na melhor das hipóteses, né? é, Daria comando não encontrado, ok? De qualquer forma, é, a gente tem o touch para quebrar este galho. De novo, eu insisto muito nisso porque é lenda. Que, que cria uma certa consciência a respeito de como o Shell funciona, como funcionam as ferramentas do Shell, e essa associação ela prejudica o entendimento de outros conceitos, né? É uma consciência distorcida que a gente vai alimentando. Então eu não gosto de dizer que o programa que existe para criar arquivo é o touch, até porque se for para criar arquivo mesmo, sem ser através de redirecionamento, a gente pode fazer com um, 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 um milhão, os milhares de editores de texto que tem por aí. Eu faço, vi o nome do arquivo, salve e saio, não é verdade? Então, eu posso usar outros recursos para criar arquivos, né? que não necessariamente o touch. O touch tem esse efeito colateral que ajuda a gente também nessa tarefa, tá ok? É, mas é uma finalidade secundária, é uma característica secundária, derivada da tarefa principal do touch, que é alterar o timestamp de arquivos, ok? Isso é sempre bom a gente lembrar, né? Vamos ajustar um pouco a... a a, a formação de conceitos na nossa cabeça, tá certo? Vamos remover aquelas arestas, né, de distorções cognitivas que aos poucos a gente vai acumulando, porque não parou para estudar, simplesmente porque não parou para estudar sistematicamente o Shell para aprender do jeitinho ali que precisa para construir uma é, é, toda aquela aquele conhecimento da forma correta, tá certo? É, nada contra quem vai ensinando aos pouquinhos eu acho que isso também é válido tá só que vai chegar uma hora que você não vai entender uma coisa porque toda a sua todo o seu background está carregado de distorções cognitivas tá é inevitável né são as os obstáculos epistemológicos né <laughs> enfim é, beleza então vamos em frente aqui porque o nosso objetivo é criar um arquivo de anotações sem depender de ficar esperando alguém escrever um programa que eu vou ter que instalar no meu sistema até porque a gente está falando também de um tipo de operação do sistema que pode é, envolver você acessar remotamente uma outra máquina um outro sistema operacional via SSH por exemplo né tá na cloud né aí você tem que usar o que está lá você meu com Docker ah, com Docker eu posso falar... Não, às vezes você não pode nem fazer isso, você tem que usar o que está lá. E aí, como é que você faz essa anotação? Como é que você faz um arquivo de configuração sem o editor? Né? Tá aqui. Essa é uma forma muito interessante, tem que estar tá no arsenal. É, alguém falou aqui sobre CAT. Quem foi que falou sobre CAT? Me dá uma, me, me refresca uh, aí. Porque essa é uma segunda possibilidade, nós podemos criar arquivos de textos ainda simples, né? inclusive fazendo append, fazendo, é, enfim, com usando várias linhas, utilizando, é, foi o Abigode que falou, beleza, obrigado por, por lembrar o Murita, né? o cat pode sim ser usado, mas não é bem o cat, ainda é um redirecionamento e o cat não serve para criar arquivos o cat ele vai receber o, na, ele vai observar a entrada padrão ou um arquivo que ele receber como argumento e vai Escrever na saída padrão, vai imprimir no terminal isso. Se ele receber o nome de vários arquivos ou então receber fluxos de dados de várias fontes, ele vai concatenar esses, essas linhas recebidas pela entrada padrão numa saída só, imprimindo no terminal. Então, o CAT tem essa funcionalidade. Quem vai de fato criar arquivo, quem é? De novo. É o shell através do redirecionamento. Então, eu vou fazer, na verdade, algo como cat e a saída do cat vai para o arquivo. Eu vou chamar agora do arquivo de todo, tá? Todo.txt, né? Tá, é, só para fazer um diferente de tarefas, Que tudo e tarefas aqui para mim é a mesma coisa, tá? Podia ser notas e tudo bem. Uh, é, o cat imprimindo no terminal, estou redirecionamento, estou redirecionando essa saída para o arquivo, e eu posso fazer inclusive append para inserir novas linhas ao final do meu arquivo, né? Então nós fizemos na semana passada o, o, aqui um esquema é, para que a gente pudesse mandar um texto um pouco mais longo para o arquivo. Né? Não foi nem semana passada, acho que foi na outra, não lembro mais, tanto faz. A gente vai usar um tipo de redirecionamento que não é bem redirecionamento, é um mecanismo é, um pouco mais complexo do Shell, né? que cria um pipe sem criar um novo processo para o Shell aqui, então fica todo mundo no mesmo processo, né? sem criar sub -shells, que é o a Here doc né parece o redirecionamento de append que é esse daqui mas é o contrário né no sentido da leitura o cat vai receber um conjunto de linhas que eu ainda vou digitar no terminal e eu vou digitar e, e o cat só vai ler o que eu digitei quando eu escrever uma palavra que eu vou combinar vamos ver aquela senha de segurança né do b mas daqui é do do da, do do 50 tons de cinza lá sabe do masoquismo. né ó vamos combinar uma senha quando, quando eu falar essa senha né é, você para e pode ser qualquer palavra eu posso escrever aqui como palavra de a palavra de segurança palavra chave aqui né? É qualquer palavra, banana, laranja, fim, end, ou como o, o meritíssimo falou, é o F, eu escolho. A palavra é, é a escolha do freguês. Eu vou usar aqui fim, por exemplo. Ó. Quando eu escrever essa palavra fim no meu texto, é, e essa palavra tem que ser. os caracteres dessa palavra têm que ser os únicos caracteres dessa linha, né? aí a minha escrita vai. vai ser considerada pelo Shell como completa e os, o, o, o texto será enviado para o Cat. O Cat lendo o meu texto vai, re, vai mandar para a saída padrão, mas a saída padrão está o okay, que? Está redirecionada para o arquivo, ou seja, em vez de ir para o terminal, a minha mensagem, o meu, o meu texto vai diretamente para o arquivo. Tá? Nós fizemos isso semana passada. Quando eu teclar Enter aqui, vocês vão ver que vai aparecer um prompt no cantinho do terminal, aqui no cantinho, que é o prompt de continuação. Se eu não me engano, ele é o PS2, a variável PS2 é, que contém o caractere desse prompt. Me lembre de mostrar para vocês para comprovar a informação. Tá? Mas veja, ó apareceu isso aqui que a gente chama de prompt de continuação ou de continuidade ele sempre aparece quando o comando ainda está incompleto não é só nessa situação tá porque eu vou mostrar que tem outra forma ainda de fazer sem usar cat nem nada tá é apenas com o eco vocês vão ver só que interessante então ó beleza eu vou fazer o meu tudo aqui agora eu posso usar o que eu quiser mais ou menos, porque olha só o que vai acontecer. Eu vou colocar aqui, abri, fechei colchetes, é, vou falar assim, debugar código, por exemplo. Dei enter, aí eu vou colocar aqui, poderia fazer qualquer outra anotação, mas usei isso aqui de, de bobeira, tá? Debugar código, é... Verificar, é, refazer, vou fazer aqui, ó, refatorar, refazer, não gosto dessa palavra refatorar, não é, refazer é, a sub de soma, subrotina de soma, usou a minha linguagem, beleza, escrevi aqui a, o que eu tinha que fazer na minha vida, tá? É exatamente isso, o Zarp, confirmou pra gente, ele fez a expansão da variável PS2, viu que era o sinal de maior. Esse nosso prompt de continuação é, é, é o sinal de maior e um espaço, tá? Mas pode ser qualquer coisa, você pode mudar isso também, tá? Pode customizar, deixar do seu gosto. Enfim, terminei de fazer o que eu queria fazer: é escrever nesse arquivo que é o todo.txt. O que, que eu faço para terminar essa edição? Vou colocar fim, pronto. É, agora sim o shell mandou para o cat. Por pipe, é, todas essas linhas de texto, exceto o FIM, tá? O FIM é para para o Shell saber que acabou, né? E, e, e o CAT, como estava mandando para a saída padrão, e a saída padrão redirecionada para o arquivo, eu devo ter agora. Vou usar o CAT para ler o arquivo, né? Tudo e está lá debugar código, refazer sub e por aí vai. Eu poderia, inclusive, qualquer um dos métodos que eu utilizei, seja com o redirecionamento, eco e redirecionamento, ou então com RearDoc, que esse é o método, o cat está aqui por mera, por mera, circunstância. Posso fazer isso até com o grep se eu quiser, posso fazer isso com o sed se eu quiser. Não importa, desde que seja um utilitário que lê a entrada padrão e passa para a saída. Enfim, e passa o resultado para a saída padrão, está valendo. Pode ser qualquer coisa. Eu vou mostrar que dá para fazer isso. É só, não, é só vocês não me distraírem e eu mesmo não acabar indo para outras linhas. Mas me lembrem de demonstrar. Pô, como é que você faria isso com o grep? Como é que você faria isso com a WK? Dá para fazer com a WK. E até legal, dá para fazer umas coisas bem legais. tá Por isso que é importante vocês, não, é, é, vocês me lembrarem não me deixarem esquecer. Tá? mas vamos ver aqui ó é... tem uma coisa que eu posso fazer aqui por exemplo eu vou fazer uma nova linha no arquivo tudo na verdade eu quero fazer uma nova linha no arquivo tarefas tá que é, é um tipo de anotação um pouco mais mais prática né? eu quero registrar no meu caso, eu quero registrar uma nova tarefa ali, né? Mas eu quero também registrar essa tarefa com a data de hoje, para eu saber que não, foi no dia tal que eu fiz essa anotação. O que, que eu posso fazer aqui? Ó? Como é que eu criei essa tarefa? Ó, ligar para o patrão. Que seja essa data de hoje, que seja a data, enfim, que eu tenho que liberar, enfim, fazer a ligação. Eu posso escrever. Não tem como é, o shell adivinhar a data e a hora que eu tenho que ligar para o patrão, né? Mas a data em que a nota foi criada, a data e hora, eu posso determinar. Como que eu faria isso? Vamos ver aqui, ó. O ligar para o patrão está aqui, tá? Vamos mudar para reunião de ah vou botar aqui ó entrevista de emprego ah, eu quero ver quando eu fiz essa anotação quero registrar também quando eu fiz essa anotação como que eu faço para registrar essa mensagem com uma data digamos uma data antes aqui do texto sugestões Vamos ver se vocês estão afiados. Vamos ver. Opa, o nosso amigo, né, o Nameless, né, já deu uma sugestão que é a mesma que eu faria, tá? Mas eu vou deixar assim. Ó, ele falou para fazer uma expansão do tipo substituição de comando, executando date. E o date, né, eu poderia até Fazer uma formatação da, sa da saída da data e da hora. Por exemplo, eu quero né, que tenha sei lá dia, não é, é dia, mês e ano, é de? É, eu acho que é isso mesmo. Percentual M. Ponto percentual ano. Eu acho que é isso aqui. é Espaço, aí eu vou colocar Percentual hora, percentual minuto, ah não, Tem, eu esqueci como é que é dia mês e ano, <laughs> esqueci completamente, mas eu vejo já já quais são os caracteres. É que eu acho que eu estou em é, é minúscula, é D, M e Y. E aqui é que é maiúsculo, é, e aí sim. É, eu acho que é isso, tá? Não importa. O importante que eu estou fazendo aqui uma expansão do tipo substituição de comando. O que que essa expansão vai fazer? Deixa eu comentar aqui para dar um enter e mostrar o que que esse date faria normalmente sem fora de uma expansão. Ó, o date o sinal de mais e uma string de formato, Essa, esses símbolos todos que eu estou usando aqui são, são é, especificadores de formato, e você só tem como saber deles lendo o manual. Né? E com o tempo você decora alguns. Eu acho que isso aqui está certo, porque olha aqui, ó, 13 do 0,4-2024. Y minúsculo é o ano com dois dígitos. Hora... Né? minuto e segundo. Então, isso aqui é uma string de formato, porque sem string de formato, o date vai mandar para mim essa data e hora por extenso, né? E pode ser não é, pode não me interessar. É, eu Estou dizendo que o y é maiúsculo? Não, o y é maiúsculo é se eu quiser e posso querer, né? Colocar aqui o y é maiúsculo para ter a hora com quatro dígitos, né? Então, o desculpa o ano com quatro dígitos, tá ali, ó. É 2024. Mas normalmente, quando a gente faz assim, a gente já coloca resumido para ficar exatamente com oito caracteres. Né? Isso é uma coisa que a gente já faz, coisa de, de velho: né? É, data com oito caracteres, hora com oito caracteres. Tá? Os seis mais os separadores aqui. E assim eu tenho duas palavras do mesmo tamanho, tá vendo aqui, ó? separadas por um espaço, que me ajuda a processar depois da forma que eu quiser. Tá? Se eu tivesse o mais dois caracteres de data, seriam duas condições diferentes para duas informações. Pode ser visualmente interessante, mas eu duvido que, eu vou, que, vai, que seja importante antes de 2090 e alguma coisa. Né? Que aí pode ser daqui a 10 anos, daqui, o século seguinte já pode ser daqui a 10 anos. Entendeu? 10 é, anos. De, de, é. É, daqui a alguns anos, não necessariamente 10. Deu para entender, o, o Zapa? Maravilha! Então, a gente já sabe que a saída do, do date normal é essa daqui. E detalhe, o date já imprime algo na saída padrão. A rigor, se eu quisesse apenas a data e a hora, eu não precisaria nem do eco, na é verdade? É, mas, como vou precisar escrever a mensagem, é só por isso que eu vou fazer eco. Aí eu vou pegar essa saída e vou expandir na mesma linha de comando que eu estou escrevendo esse eco. Né? E aí eu venho com a minha mensagem. Pode ser aqui junto, pode ser tudo isso. Aí poderia ser aspas simples aqui, ó. Poderia ser tudo entre aspas simples? É claro que não, né? Porque eu, tô, eu quero fazer uma expansão, e se eu usar aspas simples, esse cifrão aqui vai perder o seu significado, e evidentemente isso será apenas uma cadeia de caracteres, quaisquer, tá? literais. Então. Tem agora um percentual que apareceu aqui após meu trabalho fazendo sua inscrição aqui no nosso canal, mas esse símbolo de percentual que eu não, não, não sei de onde veio. <laughs> Maravilha. Seguindo em frente aqui, ó. Vamos fazer qual era a é, é, entrevista de emprego? Então bora lá. Entrevista de emprego, ok? Ah, isso aqui é data e hora da anotação, não é a data e hora do, da entrevista. Né? Isso para a gente manter o controle, se quiser, né? E veja que eu vou fazer o que? Redirecionamento de append para quem? Tarefas.txt. Né? É claro que está tudo fora do padrão agora, mas eu tenho aqui o CAT da tarefas né? para ver o que, que tem lá e veja que foi tudo bacana ó. a primeira palavra é a data a segunda palavra é a hora e daqui para frente tudo é texto e isso me ajuda bastante né eu vou remover essas duas linhas aqui aliás como que a gente faria isso pelo shell como que eu removo as linhas de um arquivo eu já vou precisar usar outro tipo de utilitário né fazer outro tipo de filtragem e evidentemente é evidente não, eu posso inclusive produzir esse resultado usando redirecionamento ou não, vocês vão ver já já, né? Mas eu vou fazer do jeito mais simples por enquanto, que é editando com o Vim, tá? Então, ó, Vim, alt ponto para pegar o último argumento do último comando, e aqui eu vou fazer dd, pronto. Agora eu só tenho essa linha aqui, tá? Eu fiz a alteração direto com o Vim, tá? Eu não, mas eu vou mostrar como é que você vai para alterar alguma coisa da nota, né? Editar notas, né? Você não precisa. isso que eu ia falar daqui a pouco, o, o Nameless, que o printf ele já imprime timestamp é, time também formatado. Você não precisa fazer o DATE, é só colocar é, entre parênteses, mais ou menos como você fez aí na, na expansão, só que da parte do, do especificador de formato, você coloca percentual, entre parênteses vem o formato, e depois do parênteses é o T maiúsculo. Eu vou mostrar já já. Mas vamos seguir aqui só o raciocínio para a gente ver o que dá para fazer. Com essa linha aqui do tarefas, ó. Porque é, isso aqui é bastante interessante, porque é, eu posso usar as palavras geradas na linha da minha anotação para fazer pesquisas. Eu posso pegar isoladamente essas duas informações né, E na verdade, as três separadamente e sem muito esforço, porque? Eu tenho um comando interno do Shell que lê, uma linha de um arquivo. Se eu puser isso num loop, eu vou ler todas as linhas do arquivo. E eu já fiz isso aqui com vocês. Mas nesse caso, tendo apenas uma linha, vai, vai facilitar a nossa demonstração. Não vou precisar de digitar aqui no terminal um loop while o read, né? enfim, porque o read é justamente esse, é, é esse comando interno do Shell, que faz a leitura de uma linha da entrada padrão. É, eu vou fazer direto aqui, ó, read. Né? É, o, nome, o nome nada. É, o read, se eu não especificar nada, ele vai salvar a linha, ele vai registrar a linha que ele leu numa variável dele chamada reply. Tá? Mas eu posso definir quantas variáveis eu quiser. Cada variável sequencialmente vai receber uma palavra da linha lida. Então a primeira variável que eu colocar aqui, vamos colocar por exemplo date, né, é, vai receber a primeira palavra da linha lida. Se eu pegar aqui time, o nome da outra variável, né, vai receber a segunda palavra. E se eu fizer uma outra aqui chamada text, eu vou ter acesso a todo o restante da linha, porque no caso seria a, a palavra seguinte, mas como eu não tenho mais variáveis para receber as outras palavras, tudo que vier a partir daqui, né, da terceira palavra inclusive, será irá para a mesma variável. Então, é, o read tem essa coisa de além de ler a linha, ainda pode ajudar a gente a separar essa linha em campos. De um registro de dados. Então, a gente pode tratar linhas de texto como registro de dados e ainda fazer esse tipo de separação. E eu vou fazer exatamente isso agora, depois de tomar o remedinho. Vocês sabem que, velho, está sempre horário para tomar remedinho, né? Deixa eu tomar aqui rapidinho, vou mutar rapidamente também. Eu devia ter feito isso antes, né, de tomar o remédio, mas eu vou fechar aqui rapidamente, tá? Só um pouquinho. Beleza, voltei. É, e vamos ver isso funcionando. Então, eu preciso mandar para o read algo pela entrada padrão. Então, eu vou redirecionar o conteúdo do arquivo tarefas.txt para a entrada padrão. Isso aqui é o redirecionamento de leitura, ok? É, eu vou ler o conteúdo de um arquivo né, e vou mandar para um. Comando qualquer que seja capaz de ler dados né, pela entrada padrão. É, nessa situação, sabe o que de fato está acontecendo? O arquivo, o conteúdo do arquivo, os caracteres que estão no arquivo, estão substituindo que dispositivo? O meu teclado. Ah, o teclado está sendo substituído pelo conteúdo pelos caracteres em um arquivo de texto. Então é isso que vai acontecer aqui. O read vai ler uma linha, apenas uma linha desse arquivo, que por acaso só tem uma linha. Tudo correu numa boa, não houve erro de um erro, né? E a, a partir de agora eu posso né, acessar os dados dessa linha separadamente. Se eu pegar aqui agora e expandir, por exemplo, date, eu vou ter apenas a data. Se eu pegar time, expandir a variável time, eu vou ter apenas a hora. E se eu pegar a variável text, eu vou ter todo o restante da linha. Isso é um recurso sensacional para a gente também né, manipular campos. De linhas de texto, tratar texto como registro de dados, né, como registro de fato, registros e campos, e sem utilizar, por enquanto, nenhum outro utilitário ou linguagem, porque o AWK faz isso também. E nós temos também um utilitário capaz de fazer essa separação de, de linhas é, de linhas completas de texto em campos. Que utilitário é esse? Quem lembra de, desse utilitário que separa uma linha em campos? Porque eu também não precisaria fazer com o READ, né? Deixa eu fazer só o cat aqui da, do, do Tarefas para você enquanto vocês vão tendo ideias. cut exatamente o cut né ele divide a, a ele fatia a, a linha em campos a partir de um delimitador por por, por padrão esse delimitador é o caractere tabulação né na, na na como é que fala notação ANSI C seria o barra invertida T tá Uh, mas a gente não vai usar, porque qual é o separador de campos da minha linha aqui? É o espaço. E eu tenho quantos espaços aqui? Eu tenho uma trauletada, tenho aqui os que me interessam para separar o primeiro, o segundo e o terceiro campo, né? mas eu também tenho no meu texto vários outros espaços. O que não é problema. Porque, por exemplo, digamos que eu queira ver só a data. Então vamos colocar que o delimitador é espaço, ok? Não, o column ele vai exibir as, a, a, as linhas em, é, em células de uma tabela. É, e a partir de separadores também, o delimitadores, como o cut faz. Só que aqui não. Aqui o cut vai exibir da linha apenas os campos que você vai escolher. Essa é a finalidade. Né? É, enfim, o separador agora... É, o delimitador, separador e delimitador são coisas diferentes. O delimitador agora de um campo é o espaço para o cut. E eu posso exibir o field, imprimir o campo field F, tá certo? Menos F para ser exato, que eu quiser. Por exemplo, se eu quiser o campo, apenas o campo da data, eu coloco F1. Ou oh, faltou uma coisa importante, né? O que que faltou? O nome do arquivo né que é tarefas txt então eu obtive apenas a data o primeiro campo da linha é, se eu quiser o segundo campo eu coloco dois aqui né qual campo dois número do campo Ok apenas a hora Show de bola! Funciona que é uma beleza, só que eu estou usando um programa externo ao Shell, isso é sempre bom lembrar. Né? É um utilitário a parte do Shell, embora faça parte da mesma plataforma. Né? Se eu quiser o texto. Bom, aí o texto é claro, né? o terceiro campo eu vou colocar três. Mas é claro que não vai dar certo, porque depois de entrevista eu tenho um espaço. Então. O terceiro campo, a rigor, é apenas entrevista. Somente no meu ponto de vista humano, de leitor humano, o terceiro campo é tudo a partir de entrevista. E para que o, o, o Cut imprima de um determinado campo em diante, a gente usa, depois do número desse campo, um traço. Esse traço que significa do 3 em diante. E aí, eu tenho o restante da linha. Olha que interessante, já temos duas formas de imprimir os campos de dados de uma linha de texto. De uma forma super simples. De novo, sem precisar ficar procurando na internet qual é o melhor programa que faz isso. Você já tem essa ferramenta à disposição. E lembre-se: o nosso foco é justamente. É, conhecer e explorar as coisas que você teria à disposição numa situação onde você não pode instalar nada para o seu uso pessoal para sua você pode usar o que você quiser o que você achar que é mais legal mas o objetivo da gente é justamente é, sabe aquela coisa do sobrevi, sobrevivencialista né como é que você vai viver no mato né como que você vai vai viver depois de um Apocalipse Zumbi. Esse é o seu apocalipse zumbi. Né? O, é o apocalipse zumbi do Shell. Você vai para o mato, você é, vai para um via SSH e você vai usar o que tiver lá. E você vai ter um Shell, vai ter os utilitários da base do sistema, como o CUT, o CAT, o GREP. Você vai ter redirecionamento porque é mecanismo do Shell, você vai ter Pipe porque é mecanismo também iniciado pelo Shell. E por aí vai. Por isso que é importante. É como a gente estivesse fazendo o sobrevivencialismo no Shell. Né? Interessante essa forma de pensar. Deu para entender, pessoal? Ó, duas formas, não se esqueçam. Anotem aí. Né? Anotem aí. Porque o que a gente está fazendo quando está mostrando várias formas de fazer as coisas é construindo uma base de conhecimento. E essa base de conhecimento um dia vai ter que ser consultada. Um dia ela nem será mais necessária. Você está que nem eu aqui, eu tenho aqui uma noção do que eu posso fazer, né? E já começo a utilizar, a demonstrar, sem precisar consultar nada. Mas é claro que é importante ter essas anotações aí, né? e para consultar e aí né é, é, quando a gente tem várias dessas dicas acumuladas a gente tem o que a gente chama de book of shadows né book of shadows que é o livro das sombras o livro das sombras é um livro de bruxarias né é uma brincadeira com o um livro de bruxarias as receitas das bruxas né e como eu gosto bastante da imagem das bruxas, da, da, da ideia das bruxas, do que elas representam, eu adotei para mim chamar de Book of Shadows também essas minhas anotações, que hoje estão super bagunçadas, mas eu mantenho aqui mais ou menos com vocês um livro das sombras na própria trilha. Né? Aliás, está aqui, Rex, mas originalmente essa sessão era para ser o livro das sombras da gente. Tá? É a mesma coisa. Se quiser chamar de RECs, também pode chamar. E a, a, o ré, uma anotação de um hack, de um REC, né? Ela pode ser assim, como eu fiz em vários arquivos, mas também pode ser num arquivo só. Depende da, da, da sua preferência, depende do tipo de REC. Aqui, por exemplo, se eu tirar esse zoom, né? eu tenho prints, eu tenho uma série de comandos e comentários, porque depois eu vou pegar esses RECs, vou transformar nisso aqui que a gente está fazendo, numa aula, numa pochila, num livro. Né? Então eu tenho umas anotações um pouco mais completas, eu vou melhorando. Por isso que RECs aqui vai mais. Tem mais a ver. O livro das sombras é basicamente isso aqui: como imprimir, como imprimir um, é, uma parte da linha, apenas uma palavra ou uma parte da linha, a partir de separadores. Aí eu vou falar, eu vou escrever: read, tal tal, tal, né? botar essa pergunta ao lado de várias soluções possíveis. Read, tal tal, tal, cut, tal, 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 e assim vai. Tá? sem muitos detalhes, apenas como lembrete para mim. E é sempre bom associar o que você quer fazer ao que você anotou como uma possível solução, tá? O uso de um comando ou a escrita de um procedimento que envolve alguns comandos. Porque o grande erro daquelas famigeradas nome com a boa é, Blau of Wisdom é boa também, é, mas a, a grande diferença disso para aquelas famigeradas, minhas tão odiadas tabelinhas de comandos do Linux é exatamente essa abordagem. É muito diferente você chegar e decorar comandos sem associar de associar o algo que você queira fazer a possíveis soluções e que vão envolver comandos. O que essas tabelinhas mostram é comandos mais usados no Linux. Bem, primeiro comando lista é, ls lista arquivos e diretórios. ls -la lista arquivos o diretório com é, você Pode parecer pouca coisa para vocês, né? Vocês podem não acreditar se quiserem, inclusive. Mas você está criando uma, você está priorizando nessa forma de apresentar, você está priorizando uma sintaxe, um jeito de escrever comando, é, em relação em detrimento de uma situação que você vai encontrar na realidade o que vai ter que elaborar para essa situação uma pergunta. Se você escreve uma pergunta e já associa em seguida a ela uma possível solução ou um caminho para uma possível solução, você vai ter muito menos dificuldade de resolver problemas na linha do comando depois. Você não vai depender de procurar numa tabelinha o que, você, o que pode te ajudar. Não, você já tem a pergunta certa. Tendo a pergunta certa, mesmo que você não tenha feito a anotação no seu livro de sombras, você vai poder pegar aquela pergunta e jogar aqui, numa busca. Você vem aqui e bota numa busca. De algum modo, você já tem um começo para encontrar a solução. e como o tempo, a, a associação que você faz, daquilo que você quer fazer, eu quero imprimir um campo dessa linha. Isso já vai ficar associado mentalmente às possíveis soluções. Então você não tem nenhum trabalho de memorizar. A memorização é quase que uma automação. Você está programando não mais o chão, mas é o seu cérebro. Está programando o seu cérebro. Né? Sem querer entrar naquela bagunça de neurolinguística, não, mas é uma forma de você criar a associação da forma correta. Tá? Porque você tem problemas que vão exigir soluções e não soluções que vão ficar aguardando por problemas. Que é a inversão que as tabelinhas né, proporcionam. Né? Ou produzem. Proporciona não? Produzem. Deu para entender essa parte? Vamos seguir aqui, que eu tenho muito exemplo para dar para vocês. A gente vai fazendo o que pode. Né? É, mas vamos seguir aqui. Eu já mostrei que a funcionalidade disso. Vamos criar mais algumas algumas tarefas aqui nesse arquivo mas veja eu já tenho aqui um comando muito bem definido para a criação dessas tarefas ou é, é, seria chato eu ter que digitar tudo isso sempre ou então já aproveitando né tira esse eco daqui porque a gente não vai precisar dele a gente pode fazer isso com printf né eu vou mostrar isso para vocês né printf e eu, eu, a, a rigor eu precisaria de uma eu, eu preciso de um argumento né o primeiro argumento do printf é a string de formatação o segundo argumento é a é, é justamente aquilo que será formatado segundo essa string no caso eu, eu vou deixar um aqui porque o que nós vamos formatar de fato é data e hora. Tá? E esse 1 aqui, eu poderia ter nada também, significaria a mesma coisa. Posso deixar sem nada, vamos deixar sem nada. É, quer dizer data e hora corrente. Tá? Então, ó, como é que a gente faz para o printf é, incluir a data e hora correntes na formatação de um texto? Então, é percentual, abre e fecha parênteses e aí vem o formato ó que que a gente fez lá ó percentual d ponto percentual m ponto percentual y minúsculo opa <laughs> percentual y é meu açúcar tá baixando eu já vou ter que pedir alguma coisa ali já já mas eu, vou, eu aguento terminar essa linha hora minuto coisas de diabéticos, relaxa é isso mesmo tá e aí ó t maiúsculo Aqui é para imprimir data e hora. Vamos ver se funciona até aqui, sem fazer redirecionamento. Se eu esqueci de alguma coisa, ó. Então tá lá, ó. Funcionou perfeitamente. Eu nem usei o programa DATE. DATE também não é comando interno do Shell. É um utilitário que está à disposição na plataforma Shell por padrão. Tá? É um dos utilitários da base do sistema. E aí, ó. Com catenô, inclusive com o que eu escrevi aqui, não precisei usar nada. Qual é o único problema aqui dessa linha? É que eu não coloquei a quebra de linha. O printf não é o echo. Echo coloca uma quebra de linha por padrão na hora de imprimir, né? Mas o printf não. Você tem que dizer tudo que é caractere que você quer que seja impresso. Então eu vou limpar, vou repetir aqui incluindo barra n, tá? Esse esse é o meu comando para criar uma nova anotação. Faltou isso aqui, né? Tarefa.txt. E não é re esse redirecionamento, né? Esse daqui. É criar. Vou colocar como outra nota: ó. criar um livro das sombras. Tá? Seria a próxima tarefa a ser registrada no arquivo. Vamos ver se deu certo? Vamos fazer um cat. Tarefas. Tá lá. Criar o um livro das sombras. Minha segunda anotação do arquivo já formatadinho, bonitinho. Como que eu poderia né, me poupar do trabalho? Porque a única coisa que eu vou mudar nessa história toda né, é... É que aí... É o texto da minha nota. Isso daqui eu quero que seja automático. Como que eu faço para automatizar isso? Quais as possibilidades que nós temos para automatizar, para customizar comandos? O começo dessa história toda foi a customização de comandos. Sugestões: o que, que eu posso fazer para automatizar? Eu, enquanto vocês perguntam e vocês pensam é, é, no, em respostas, eu vou fazer uma coisa aqui, eu vou experimentar uma outra forma de, de fazer isso, vamos ver se dá certo. Vou botar aqui percentual S, que é para pegar o argumento seguinte como uma string, né? Vamos ver se eu preciso colocar o 1 depois aqui do. do como primeiro argumento ou não. Essa é minha dúvida. Eu vou escrever aqui, banana da terra. Ó, tá vendo? O número inválido. O primeiro argumento depois da string de formato precisa ser o um número, né? Eu vou colocar um. Está errado o um, 1. É menos um, talvez. Isso, menos um. Menos um é a, o agora. É now. Tá? Menos um é o, é o é o agora. Tá? Então, ó. O que, que aconteceu? Eu tenho um comando, certo? Seus, seu primeiro argumento que não vai mudar e tudo que vem depois aqui tem que ser o último argumento. Detalhe que tem que ser tudo uma palavra só e foi por isso que eu coloquei entre aspas. Não me importo com as aspas. As aspas aqui, principalmente, são minhas amigas. Eu não quero que certos caracteres sejam interpretados pelo Shell. Então. Show de bola! Eu já tenho algo que eu posso transformar em. Que eu posso transformar em. Eu precisei não entender. Opa! Um apelido! Exatamente! O script. É desperdício, mas eu poderia fazer, porque se for fazer um script eu vou fazer algo muito mais completo do que isso. Mas para o dia a dia pode ser um apelido. E detalhe nem sempre eu posso usar apelidos no computador dos outros. Veja, a gente está tá desenvolvendo uma habilidade. Não é necessariamente algo que eu vou colocar num servidor, vou criar um apelido lá para criar minhas anotações, tá? Não é o caso. Aqui é o treino para, né? Uma uma prática para você quebrar o paradigma que vai te bloquear depois, vai te dificultar trabalhar no servidor de outra pessoa. Você não depende de outras ferramentas além daquelas que você tem. É? Apocalipse, zumbi, bora lembrar, né? Então, ó, vamos fazer isso. Então, Elias. Vamos chamar aqui de NN super rápido para criar nova nota, ó. ou NT de nova tarefa. Eu vou criar como NN, tá? De nova nota. Vai ser igual aqui, ó. Tudo isso aqui. Agora eu só vou mudar essas aspas, porque eu não posso escapar aspas simples, tá? Então eu vou colocar tudo isso aqui entre aspas duplas. Então nada que tem significado, nada disso será expandido. Isso e essa parte. Aliás, é até aqui, até aqui. Então, beleza. Então NN igual a toda essa string aqui de aspas simples até aspas simples. O que vier depois na hora de invocar esse apelido, NN vai ser o texto da minha nota. Eu não vou mais me preocupar com data e hora e, e execução do date printf, tanto faz, não vai mais acontecer. Eu poderia também criar aqui um intermediário entre um apelido e um script, eu poderia criar uma função. Função também eu posso colocar no meu .bashrc ou qualquer arquivo carregado pelo .bashrc. Né? Como eu vou ter que fazer para o Para esse apelido estar à disposição em outras sessões do Shell. Né? E tudo de boa. Também poderia fazer uma função. A diferença é que função eu executo como de fato um comando. E o NN, o apelido, o, PNN, o apelido, ele é, na verdade, expandido antes de ser executado. Então eu de fato estarei expandindo essa string, né? Antes da linha do comando ser processada. Então a diferença é essa. Se quiser e puder, mande um cafezinho pelo Pix, pix .com, né? Se estão gostando dessas dicas, olha aí, o um lembrete né? que esse trabalho depende demais. Da sua contribuição financeira. Eu dependo demais da sua contribuição financeira, para falar a verdade. Tá certo? Então é isso. Vamos ver se esse apelido vai funcionar, se ele é suficiente para resolver os nossos problemas aqui de criar notas rapidamente no terminal, sem precisar instalar nada. Beleza. NN, nova nota, né? E vamos fazer. A nota vai ser testar o apelido. De criação de notas. Repare no erro que eu estou cometendo. Repare no erro que eu estou cometendo. Que é o quê? Não escrever uma palavra só, né? colocar tudo né? Com, com, é, sem as aspas. Mas né? depois a gente pode experimentar para ver se tem como solucionar essa parte do apelido. E está ali. Ó, oh, funcionou de boa. Só que temos um problema. Faltou o quê? Onde que eu quero criar essa nova nota? Oh, deixei de propósito de fora, porque eu quero criar em tarefas. Isso possibilita eu utilizar o apelido em qualquer tipo de anotação que eu queira fazer. Se eu quiser eu ir, que vá para uma, uma anotações de compromissos eh, de casa beleza vai para lá aí quer para compromisso do trabalho tem um arquivo só para isso enfim beleza vamos fazer aliás não é assim né eu posso até colocar dessa forma tá aí sim agora Cat tarefas beleza o problema é que eu quero né que seja escrito em tarefas vamos mudar esse apelido também Tá, Para que isso seja feito. Se eu colocar aqui no final, da, cadê a criação do meu apelido? Ó, se eu colocar aqui agora o redirecionamento, eu vou ter problemas. Porque o que vem depois do redirecionamento, a gente viu lá no começo do papo de hoje que vai acabar sendo visto. Depois do nome do arquivo, tudo que aparece depois é visto como um comando. Então. Não vai funcionar. Mas nós vimos que os redirecionamentos podem ser feitos antes de comandos. Será que isso vai dar certo? Aqui no nosso caso, é. Quando a gente não sabe, a gente faz o que? Experimenta, cria uma situação segura e experimenta, vê qual é o resultado. Então, ó, tarefas. Agora eu vou ter que. Eu não tem o autocomplete, só vou, vou copiar aqui. É tarefas. Cadê? Ah, aqui tarefas.txt. Veja, o redirecionamento antes de um comando. Isso em tese é válido. Vamos ver se vai dar certo. Não baguncei aspas nem nada. Beleza. Vamos fazer de novo: ó. NN. E aí eu vou fazer o que? Eu vou colocar o argumento todo entre aspas. E eu vou falar que é testando redirecionamento antes do comando. Vamos ver o cat do tarefas. Bom não foi produzido saído, isso já é um bom sinal porque o que, que o redirecionamento faz em vez de mandar para o terminal manda para o arquivo se não apareceu aqui existe uma chance bem grande de ter é, de ter ido para o arquivo é claro também existe uma chance de ter dado erro né vamos ver mas não deu tudo certo o shell como eu digo ó, nunca erra o shell nunca erra chegou minha camiseta o shell nunca erra ah, e se quiser camiseta, só vier aí nas formas de apoio que tem o link, né? Exclamação apoio, coloca aí no chat, que vocês vão ver que tem um link para a reserva INC, né? Da onde eu vendo as camisetas aqui da gente. Mas enfim, ó, é exatamente como a gente tinha previsto, né? É, o redirecionamento pode ser escrito antes. Obrigado pelo quem fez aí o comando, Afonso, valeu, né? Tem outra que chegou também, a lo, I love barra Bim Barra Bash, uma hashbang, né? A Love é? barraBim/Bash, barra muito legal também. Mas enfim, tá vendo? Ó, o redirecionamento pode ser escrito antes do comando. Eu não gosto, mas essa situação onde nós estamos criando um apelido, e eu, o, o, o apelido é algo que é expandido uh, na linha do comando onde é usado, aqui onde eu usei, deixa eu repetir, ó aqui esse nn vai ser trocado pela string toda do apelido e o que vier depois vai continuar por aqui como argumento então eu não podia deixar o redirecionamento no final então aí beleza mas é interessante que a gente visualize o fluxo das coisas acontecendo né principalmente quando se trata de fluxo de dados então você tem uma visualização do fluxo dos dados isso é muito importante é, vocês me dão um segundo, eu vou mutar aqui, eu vou pedir socorro aqui para alguém trazer alguma coisa para adoçar a minha boca, porque, eu, porque eu, o açúcar baixou de repente, eu não sei porque, acho que foi porque eu almocei pouco mesmo, né? Mas enfim, eu não vou parar a aula não, só vou dar uma mutada para pedir ajuda para alguém, tá? É rapidinho. Beleza, já pedi, já berrei aqui. <laughs> agora é esperar. Mas beleza, então ó, como é que ficou aí para vocês essa, oh. Tá joia. Tô comendo uma banana aqui agora enquanto falo com vocês, vamos dando um retorno aí. Ficou claro. Depois a gente pode ver como é que faz isso, como é que isso poderia ser feito com uma função também, tá? Função é muito prático. Também para esse tipo de coisa aguardando respostas e comendo banana. E aí, pessoal, caí? Mutei aqui, caí? Como é que foi? Ninguém está respondendo, rapaz? Cadê o Nameless? Cadê o Afonso? Cadê o o Zarpa. Ô, oh, Matheus, valeu pelo retorno. O que está acontecendo o no, aqui na transmissão ou comigo? <laughs> tá numa partidinha de LoL. Ah, rapaz, não quero mais papo contigo. Se fosse de Dota, né, tudo bem, mas de LoL, caramba. O, na live, o Unemployed. O Unemployed, o então, que está rolando aqui, que a gente está estudando o Shell, está estudando o sistema operacional GNU Linux, devagarzinho, né, num esquema que a gente chama de trilha GNU Linux. Tá? Deixa eu abrir minha câmera, já terminei de comer a minha banana, devo melhorar já já. E, enfim, a gente está aqui num trabalho que está tá na décima semana. Aliás, eu não atualizei o overlay, né? O overlay está tá com semana 9, mas nós estamos na semana 10 e hoje o assunto é criações de anotações. Na verdade, é um pretexto para a gente conhecer vários mecanismos importantes do Shell, tá certo? Ah, é, tá errado. É semana 10 ali em cima, aqui embaixo na, na, no título é. É, tá, tá correto tá mas é só um overlay ninguém nem olha para isso <laughs> tem um maior trabalho para fazer ó, ninguém nem elogia obrigado meu amor vamos lá então ó é, pessoal pessoal nem manda um pix aí por causa da, do overlay né pô vamos lá vamos lá que a gente é, vai fazer mais brincadeira com isso até aqui tá tranquilo deixa eu dar uma olhada como ficou o arquivo Olha, temos até um apelido para fazer, olha, você tem um, um programa para fazer anotações, escrever anotações de uma linha, isso que eu queria dizer com uma linha. E se fosse de várias linhas, como que eu faria para fazer anotações de várias linhas? Será que dá para criar um apelido como nós criamos assim? Um apelido como esse, será que isso seria possível? Será que eu posso ainda manter o redirecionamento antes de um comando fazendo uh, uma Heardock. O que vocês acham? Deixa eu fechar a câmera aqui de novo. Eu acho que eu vou só uh, deixar aqui o Overlay por causa do chat. Eu vou só uh, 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 apagar a câmera. Cadê a câmera? Mas, mas, que engraçado. Cadê a câmera? Eu não estou achando... Não estou achando a câmera aqui. Ah, show Khan, achei. Pronto. Assim o chat vem. Bom, eu criei um repo para meus dot files no GitHub. Não entendia nada disso. Agora eu estou pensando em como vou criar um script para instalar os programas de chave de SH para ficar dinâmico. Oh, tá pegando umas dicas aqui já. Dá uma olhada aí nas brincadeiras que a gente faz com o Shell para se inspirar. né? Porque cada situação é uma, é uma solução diferente. Nada melhor do que você encontrar a sua. Tá? Pode não ser a mais perfeita do mundo agora, né? na sua opinião, você fica até com vergonha de mostrar para os outros o que é uma bobagem. É importante você mostrar para acelerar o seu processo de aprendizado, mas é, vale muito a pena você desenvolver o seu, a sua própria solução. Chegou agora um sandubim aqui. <laughs> Desculpa aí, gente, mas é emergência, é emergência. Maravilha! Eu acho que uh, dá para aguentar agora até o final. A gente já está aqui a menos de meia hora do final, né? Vamos fazer a experiência agora? Vamos ver se dá certo a gente fazer essa, esse mesmo apelido é, imprimir imprimir numa é, uma reirdoc, usando o O que, que a gente teria que mudar aqui? O que, que a gente teria que mudar? Bom, para começar, não pode ser mais o printf, né? Vamos ver como é primeiro uma rear doc para fazer exatamente o que a gente está fazendo. Até pode ser o printf, mas não tudo, né? Eu posso manter o printf. Se eu ver só, vamos fazer aqui do zero, aqui ó. É, cat que a gente fez tá. Rear a palavra a gente pode de deixar definida como fim a, a gente vai ter que lembrar se a gente criar um apelido para usar doc né? O redirecionamento vem antes, então esse é o redirecionamento, né, que é o nome é tarefas.txt, tá? Em tese, tá tudo tudo em ordem. É importante, eu não falei na semana passada e ia me esquecendo hoje. Se eu quiser expandir alguma coisa no meu texto, eu deixo essa palavra sem aspas. Se eu quiser que nada no meu texto seja expandido, essa palavra tem que estar, entre aspas, aqui. Não precisa na hora de usar para terminar a digitação das linhas, tá? Aqui é, é só para evitar expansão é, das linhas que virão em seguida. Do, a palavra em si, ali no final, não precisa mais da, da, de aspas para que isso não aconteça, tá certo? Vamos experimentar. Tudo é, é, é descoberta, tá? A gente aqui trabalha em cima de redescobertas. Bom, a, a gente tem uma chance boa de, de fazer com que tudo dê certo, né? Se eu der enter agora. Posso dar enter? Posso, claro que eu posso. Olha o prompt de continuação ali, né? E eu vou fazer aqui, ó. Date. É... Vou fazer com date aqui. E uma expansão. Ok? Vai dar certo? Vai dar certo isso? Eu vou fazer logo o fim para você ver o efeito, ó. Fim. Vamos fazer um cat de tarefas. Que que aconteceu? Ó, o que aconteceu? O que veio aqui para a linha para a última linha do meu texto veio o texto que eu digitei, mas não houve a substituição de comando, a expansão de substituição de comando que me é, expandiria para mim aqui a data e a hora não aconteceu. Eu fiquei, eu removi o significado especial do cifrão colocando a palavra de término né, entre aspas. Ou poderia ser só um barra aqui na frente teria o mesmo efeito, né? É... Cadê? Vou apagar estudo, tá? Eu poderia até fazer assim. Se o primeiro caractere já tiver citado, né? O que, como vocês falam, né? Escapado. Não gosto muito de falar escapado, mas não está errado. Se tiver escapado aqui, o primeiro caractere já já não vai mais expandir nada nas linhas que eu digitar. Então, como eu vou usar o date, é, Parece que eu vou ter um encontro, né? Como eu vou usar o date, eu vou tirar essas aspas, tá? Vamos ver se vai dar certo agora, ó. Date, não importa nem o resto do texto. Porque está errado, inclusive, porque é, é para ser numa linha só. Então, eu vou terminar, ó. Fim. É um teste só, tá, gente? Não é para criar nota certinha agora. Vamos ver a diferença de com aspas e sem aspas, tá? Sem aspas, ou aspas, tá? Ou citado ou não citado. Vou fazer o CAT. E olha aqui a diferença. Então, aconteceu a expansão, tá? Isso é bom, isso é ruim, eu não sei, tá? porque o que eu estou tentando fazer aqui é um apelido que eu, ou, através do qual eu possa criar várias linhas de várias linhas no meu no, nas minhas anotações, né? Mas ela não é lá grandes coisas para mim porque é, veja bem a estrutura do, do meu arquivo de dados. Notas são arquivos de dados, né? Então veja bem, ficar, ficaria a data numa linha, uma, o texto em outra linha. Eu não teria um padrão a seguir. Eh, eu teria que tomar mais cuidado com o texto porque eu não, não, eh, ele não seria expandido. Eh, eu teria que me lembrar de escrever a palavra de termo. Então não é uma forma muito legal de fazer isso, né? já que a gente está trabalhando com anotações de uma linha por enquanto mas para criar alguma anotação mais complexa já que eu vou ter que, que digitar várias linhas talvez para fazer algo como eu estou fazendo aqui né no nosso no, no, no nossos recs né nas anotações dos recs né são artigos completos aí já vale a pena vale a pena continuar usando o terminal para essa finalidade é claro que não, né? Nesse caso é abrir um editor. A gente vai usar o vinho, né? Então vamos fazer o seguinte: eu vou abrir o Vim porque a gente decidiu que ia aprender vinho. A justificativa para a gente priorizar o aprendizado do Vim foi falado na semana passada. Assiste aí a, o encontro da semana passada. Deixa eu só dar mais uma mordida aqui no, no sanduba. Não, eu não esqueci de abrir o microfone. Eu estou mastigando e adiantando o assunto. Bom. É... Aliás, cadê o Elias NN aqui? Ó? Eu posso aproveitar o meu Elias NN para fazer uma outra coisa. É... Veja, o que eu vou precisar agora é criar um arquivo de notas. Tá? Tomem isso como desafios com um propósito fechado no próprio desafio. Né? Se vocês vão ter uma aplicação prática disso. É legal, eu acho que é perfeitamente usável. Eu mesmo usei por vários anos, né? Não, não tá mudo não. <laughs> estava mudo enquanto eu estava preparando e mastigando, mas já voltei. É, enfim, como eu ia dizendo, é prático, é usável. Mas uh, com o tempo você vai optando por outras coisas. Por exemplo, deixa eu mostrar como eu faço isso hoje. Né? Não posso mostrar muita coisa porque tem dados pessoais pessoal de terceiros nas minhas anotações. Eu vou tentar tomar cuidado. Né? Qualquer coisa eu dou um escape aqui para disfarçar. Mas eu não estou mudo, não. Vocês né? estão me ouvindo? Só que eu fiquei com a última ali do mudo ainda, não tenho certeza. Mas enfim, ó tá normal beleza né, Nilce tá show mas olha só vou, vou mostrar como é que eu faço tenho aqui um script que é como eu faço todas as anotações que do, dos nossos trabalhos tá menos do curso porque o curso eu tô fazendo um outro script para uma outra forma de administração que talvez eu use também para produzir o meu site pessoal tá então, uh, NT, é como eu chamo, Note Taker, é um script que eu fiz. Aqui é um script completo de administração. Se eu passo ele sem argumento nenhum, olha o que eu tenho. Eu tenho, eu já apresentei para vocês o Fuzzy Finder, né? Então eu uso o Fuzzy Finder como uma interface. Aí eu quero procurar, por exemplo, pela palavra semana né? Tá vendo aqui, ó, semana. Isso está sendo procurado nos títulos dos documentos. O que, que eu fiz? Eu padronizei um diretório e vários subdiretórios. Esse TGL que vocês estão vendo na frente, na verdade, é o diretório onde está a nota cujo título lá dentro, o H1, né, do mark do, do HTML, né, o, o a cerquilha do do título em markdown, né? é esse daqui. Então, eu vejo o título que está lá no arquivo, é, o diretório dele, isso acaba virando uma categoria. Então, eu tenho várias categorias aqui, né? Então, boss, o que, que é BOS? Book of São as minhas anotações de BOS. Então, ó, BOS, pegar os BOs aqui, só os BOs. Então, está vendo? Só tem BOs aqui. Só anotações. Isso aqui já é uma mão na roda. Muito grande. Então, esse é o tipo de anotação interessante que eu faço hoje. Mas, por muito tempo, eu usei o que eu vou mostrar para vocês aqui. Tá? Deixa eu fazer um ERSC. Aliás, esse NT, eu tenho um vídeo aqui codando ao vivo algumas das funcionalidades dele, viu? É, dá uma olhada nos nossos vídeos aqui de papo ao vivo, matinal da Twitch, porque é isso que eu gosto de fazer de manhã na Twitch, tá? Abrir, eu estou codando, vou, vou compartilhando o que eu estou fazendo. Tá? Normalmente eu faço isso pelas 9 da manhã. Estou um pouco ausente porque estou trabalhando no material do curso, né? Do curso Shell Script Descomplicado. Tá? Que eu tenho que lançar no dia 29 de abril e não vou furar com quem já comprou o curso. Né? Corre lá também para você pegar um descontaço nos pacotes aí no módulo, tanto no módulo quanto no pacote completo. Tá, então, corre lá. Mas eu já estou fazendo meus corres, por isso que eu não estou vindo aqui às 9 da manhã todo dia como eu gostaria. Mas, voltando aqui, vamos ver se a gente consegue fazer algo semelhante, mas não tão elaborado, com o nosso apelido NN. Então, cadê o ilha NN? Não, está aqui mesmo. Então, vamos fazer um novo aqui: NN. Ou, bom, vamos chamar esse apelido agora de NT, de Note Taker, para abrir uma, um arquivo. A gente vai chamar isso de tomador de notas. O né? que, que vocês fariam aqui para criar um novo arquivo já com um título e tendo o nome do arquivo? É, como o nome do arquivo, deixa eu mostrar, eu não mostrei essa parte. Né? LS-L. É, como eu falei, eu coloco isso num git, né? Então, é tio git, eu tenho uma pasta só para os repos, repositórios, é notas, é isso daqui, ó. Tá vendo, ó, BOS, curso, shell, teste, vim, aqui são diretórios, vamos ver do TGL, né? Então, ó, repetir, TGL, ó. Repara que eu tenho um padrão que eu, eu mesmo especifiquei, ó. Isso aqui, ó, é a data no formato com o ano primeiro para que fique organizado é, na ordem cronológica, né? O zero aqui a aula zero, encontro zero primeiro, a aula 10 por último e aqui, ó, a, é, é a hora, né, do, do da criação da nota, porque me permite criar várias notas no mesmo dia, né, sem conflitar o nome. Então, mesmo que um título da, da nota seja, mesmo que o título da nota seja, enfim, repetido, é, o arquivo não será repetido. Eu posso ter várias versões. Com datas diferentes e horas diferentes do mesmo arquivo, do mesmo texto, talvez, ou de, apenas por, por uma questão de coincidência, né? o mesmo título. E, enfim, esse então já resolve esses problemas. Então, eu faço essa convenção toda. Mas se eu não quisesse fazer isso tudo, quero algo mais simples para o dia a dia, que era como eu estava trabalhando, o que, que eu faria? Vamos voltar aqui. Ou melhor, o que, que vocês fariam? Né? Valeu, Theo. Muito obrigado aí, valeu também JF, JF vernais Vaz, Vaz, JF Vais, agora é difícil ler os nomes de vocês. Muito obrigado aí pelas inscrições, pessoal. Isso é uma boa forma de colaborar com o trabalho também, viu? É... Maravilha. Seguindo aqui, ah... tá difícil engrenar essa parte, né? Estou aqui me recuperando ainda da baixa do açúcar. Isso aí me, me deixa um pouco zonzo e tal. É uma fraqueza geral. Mas já estou melhorando. É, vamos lá, nt. nt vai ser o nosso tipo. Mas vamos fazer sem o apelido primeiro. Vamos começar assim. Se eu quiser criar um novo arquivo, e o nome desse arquivo é, vai receber uma data e hora específica que é o, do momento atual. Então, vou fazer aqui. Como que eu faria para criar um arquivo especificando data e hora? Vamos fazer é, mandando nada, vamos criar esse arquivo vazio. Ora, a gente não usou a expansão aqui de substituição de comando para colocar no, no ti, lá no conteúdo da nota. Eu posso usar para colocar no nome do arquivo, né? concatenar com o restante do nome do arquivo. Eu posso fazer um date. É, lembrando que aqui o formato pode ser aqui dentro, tá? mas não tem significado especial nenhum, por isso que ele, normalmente o pessoal escreve fora das aspas, mas a gente pode escrever tudo junto aqui, tá? É, como é que era? Dia, ponto, mês, ponto, ano, spa, espaço não, porque agora não pode ter espaço. Aliás, eu não vou nem fazer isso, vou fazer o contrário. Lembra que eu estava usando aquela especificação, ó? Agora sim, tá vendo? O Y maiúsculo, o ano aparece primeiro, depois aparece o, o mês e depois aparece o, o, o dia, né? para formar um número né, sequencial aqui, né? Fácil de, de organizar depois. Uh, aqui já seria hora, minuto e segundo, tá? Está vendo que eu estou deixando sem caracteres especiais, apenas o sublinhado, separando a data da hora. né Aí eu venho com uma. Posso colocar também de novo o sublinhado para o restante do nome do campo. Né? Mas aqui não, não é o, o, onde essa parte será gerada. Isso vai ser gerado aqui. Então, repara que eu vou ter aqui a expansão de uma data e uma hora que eu vou concatenar com o texto do nome do arquivo. É, eu vou usar nesse momento um nome qualquer, porque eu preciso de uma forma automática. Isso dá um trabalhinho, né? Mas quando eu faria, fazia esse tipo de anotação, eu para começar não colocava data e hora. Eu só estou demonstrando para vocês que é possível. E o restante aqui era basicamente a digitação manual mesmo de um nome do que eu vou dar para o arquivo tá da anotação então eu vou colocar aqui é, o nome é Maria e seu eu faria fazer assim mesmo Maria e seu carneirinho ponto txt tô criando essa nota aqui o que vai diferenciar esse texto de outros textos quaisquer é o quê? É o fato de eu estar armazenando esse arquivo num diretório especial, específico para notas, que eu posso inclusive colocar aqui, mas eu preciso criar antes. Né? Como eu não criei, eu vou colocar para criar no diretório que eu sei que existe, que é o diretório tmp. Tá? Faz de conta que tmp é o meu diretório de notas. Deixa eu voltar com a câmera. Faz de conta, então, que o TMP é o meu diretório de notas. Então, é isso que vai diferenciar esse arquivo de qualquer outro arquivo de texto. Aliás, eu nem costumo é, colocar TXT, eu uso MD, porque eu escrevo minhas notas usando a notação Markdown. Tá? A, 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 o Markdown é um sistema de marcação de texto que enfim quando você está escrevendo ali é até legal que ele dá uma certa ilustrada né na estrutura do texto eh, e não interfere na verdade até organiza bastante o seu texto e ao mesmo tempo já existem várias formas de você transformar esse texto, por exemplo, em HTML, em PDF, né? Enfim, então é uma forma que não obstrói a leitura e ao mesmo tempo possibilita a conversão desse texto em outros formatos, né? Mais bonitinhos, mais enfeitados e tudo mais. Pô, valeu. Enfim, uh... Isso aqui deve criar um arquivo Maria e seu carneirinho com uma data atual lá no diretório tmp se eu não cometi nenhum erro. Vamos ver se dá certo fazer isso. Ó, erro não deu. Vamos fazer um ls l de tmp. Ó, olha aqui data e hora underline Maria e seu carneirinho md. Criei a nota. Quando a gente cria nota assim, normalmente a gente vai implementar alguma forma de fazer, ou encontrar rapidamente esse arquivo, né? Enfim. E isso eu vou deixar para semana que vem, porque a gente vai falar sobre filtragem e o que a gente precisa para alterar o conteúdo do arquivo sem abrir o editor o que a gente precisa para fazer anotações diretamente dentro do vim sem mudar de arquivo, né? Aliás, e do vim eu vou mostrar para vocês, para vocês ficarem com gostinho de quero mais. Isso tudo é filtragem, tá? É o que o pessoal também chama de processamento de texto pelo terminal ou pelo shell, né? Pela plataforma shell. Então, eu só para dar o gostinho eu vou mostrar. Mas essa parte aqui a gente já adiantou. Eu vou parar mesmo agora, porque a gente já está chegando a duas horas cravadas de papo e. Isso aqui não vai ficar completo hoje. Então eu vou mudar e semana que vem a gente continua exatamente daqui da né? criação de notas e tudo mais. Vamos fazer uma edição aqui do Maria e seu Carneirinho. Aproveitando que ele está lá. É eu só colocar vim tmp, aí é o único que começa com 2, então fica fácil de completar, beleza. Aí eu estou aqui, ó, a ideia é essa, estou no modo insert aqui do vim, aí eu vou escrever, é, vou escrever já em markdown, ó, markdown isso aqui significa o título 1, tá? seria o h1 do html, tá? Maria e seu carneirinho. Ok? É o título do meu documento. Maravilha! Aí eu vou, vou começar a escrever o texto, né? Maria tinha um carneirinho. A sua lã era branca como a neve. Puts, lembrei que eu tenho que. Lembrei que eu tenho que comprar um café ali no mercado, mas eu estou no meio do meu trabalho, estou aqui no VIM, quero fazer uma anotação lá no tarefas, não quero abrir o outro terminal, quero fazer aqui do próprio VIM. Como que eu faço isso? Escrever uma, uma, uma nota mais, veja, não importa o formato agora, tá? Aquele com data e hora, poderia ter também, mas não importa agora. Eu quero escrever uma nota no meu no meu arquivo de tarefas agora. O que, que eu faço? Modo comando do Vim? Alguém tem outra ideia? Que que é? Porque o modo comando é só colocar dois pontos e o que, que eu faço a partir daí? Aí, aqui eu vou fazer aqui porque já é por causa da hora tá. Mas olha que legal! Então, era comprar café, né? Então, beleza, ó, comprar café. E faz de conta que esse é o formato das notas. Eu não coloco a data, eu não vou complicar aqui a vida de vocês. Eu quero que vocês vejam essa coisa que interessante. Bom. O que, que eu falei para vocês sobre o CAT, por exemplo? Poderia ser qualquer outro que lesse que entrada padrão e imprimisse um resultado na saída padrão. O CAT faz isso. Só, aliás, ele só faz isso, porque ele, ele usa esse, esse mecanismo para concatenar arquivos. O nome CAT vem de concatenate. Tá? Beleza, comprar café, eu quero jogar isso lá no arquivo né? que é o. Tarefas.txt. Ok? Então, ó, escrevi o texto aqui, no meio do Maria e seu carneirinho, eu não precisei parar o meu trabalho. O que, que eu faço agora? Exqui, exclamação, exclamação, ou como a gente fala também, bang bang, tá? na linha onde eu escrevi o comprar café. Aí, o que, que eu vou fazer? ó O, o, o que eu usar aqui agora como comando? Vai receber essa linha por pipe. Então, é como se eu estivesse fazendo um pipe desse texto para o cat. Então, beleza, cat. E eu quero que a saída do cat vá para o meu arquivo, que é o tarefas.txt. Veja que tem autocomplete, tem tudo. Não precisei de programa nenhum para. Ó, oh, vou dar enter. Pronto. A minha anotação sumiu daqui, mas cadê a minha anotação? Ah, rapaz, aí é que entra, né? Deixa eu só abrir umas linhas mais aqui. Vamos fazer o bang bang de novo. Eu já mostrei isso semana passada ou várias vezes, né? O bang bang, tá? O bang bang vai entrar no modo de execução de comandos do shell, de pipe para, na verdade, eu chamo isso de filtro também, tá? Por isso, o assunto da semana que vem são os filtros. Não me deixem esquecer. Então, o que, que eu vou fazer para visualizar o conteúdo desse aqui? Ah, tranquilo. CAT Tarefas TXT. Olha lá. Está tudo aqui. Ah, mas bagunçou meu texto. Calma, calma. Foi só para ver. É só teclar U de andu. Que pronto. Volta tudo como estava. É muito legal isso. Poder fazer essa filtragem diretamente no próprio VIM. Uh, eu fiz uma anotação no meu arquivo. Eu tenho um arquivo para isso, eu mantenho essa anotação, vou colocando lá. Ah, e se eu quiser retirar? Bom, aí você vai voltar, aqui, vai voltar aqui na semana que vem, que a gente vai falar sobre filtros e eu vou apresentar para vocês alguns outros programas, como por exemplo o SED. Tá? Que é um editor de stream. Tá certo, pessoal? Tá de bom tamanho por hoje, duas horas de papo, né? Eu acho que a gente aprendeu bastante juntos hoje. Eu até comi um sanduíche e comi uma banana, né? Coisa que é rara. Às vezes eu não posso nem comer nada, gente. Beleza, pessoal? É... dúvidas? sugestões para para o término algo que queiram mais declarar. Opa, passamos dos 1300 seguidores aqui hoje. Que legal! Bacana, gostei. Bom, se ninguém tem nada a dizer, muito obrigado a todas e todos. É, você que está aí no YouTube não esquece de deixar o seu like, de fazer a sua inscrição no canal, de compartilhar esse vídeo com os amigos, os inimigos e, enfim, a gente vai se falando por aí. Um grande abraço e até a próxima. Tchau.